Boa. Mete mais, mete mais. Tá, não. Tá, não. Não, não vale a pena, Rodrigo. Não. Não vale a pena. Tá tudo aqui, cara. Navalheiro. Tá filmado. Navalheiro. Pá, tem uns dentinhos jeitosos. É capaz de ser maior que o meu, hã? Mas é enorme aqui. Deve ter para aqui um tiro, pá. Alguns para aqui. Vai dar, pá.